empresa foi fundada pelo Ramiro Rodrigues Bloto, que é meu pai, há 33 anos. Originalmente a sede foi em Pascoal, entretanto mudou para a cidade de Viseu. A cidade de Viseu também cresceu e era necessário tirar algumas indústrias dentro da cidade e na altura surgiu a oportunidade para passarmos para o Parque Industrial. Compramos o terreno, fizemos o pavilhão e viemos para cá, isto mais ou menos em 95, mais ou menos. Quando viemos para aqui foi quando começamos a indústria, propriamente dita, porque ela quando foi fundada era só de reconstrução, recondicionamentos de embraiagens e travões. Aqui começamos a fazer inicialmente os calços de travão para veículos pesados. E passado uns tempos, 7 anos, 8 anos, é que começamos a fabricar desde a raiz a formulação e a maquinação dos calços e pastilhas de travão. Entretanto, houve a nova legislação sobre os não amianto, não era possível fabricar com amianto. Nós passamos para a nova formulação. Mantivemos sempre a parte de recondicionamento de travões e embraiagens, e fizemos a nova formulação e pronto, e estamos aqui, continuamos cá. Neste momento, temos parceria com um industrial fora da União Europeia, a parceria está numa. Nós damos-lhe o nosso know-how de formulações, de parâmetros de qualidade e ele também nos vai fornecendo os materiais que nós queremos. Portanto, os materiais chegam até nós com os parâmetros que nós, de qualidade e de forma, conforme aquilo que nós determinamos que tem que ser. Temos as embraiagens para competição, reforços de embraiagem para competição, usando materiais de Kevlar, usando materiais sintetizados, ou bronze, e também o orgânico, mas de reforço. Esse é um nicho de mercado que nós queremos dinamizar, que nós queremos que seja, pronto, possível aumentar a nossa produção, dar um pouquinho mais, ao mercado português. Nas competições, tanto para veículos ligeiros, de competição ligeiro, como para veículos pesados, para caminhões, competição de caminhões, nós também temos a possibilidade de reforçar embraiagens nesse sentido.